Olá, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês um delicioso bolo de milharina. Os ingredientes todos bem fáceis, fácil acesso e resulta num bolo muito saboroso, bem fofinho para qualquer dia da semana na hora do café ou do lanche. Vamos lá preparar essa maravilha. Para quem não conhece, milharina é esse ingrediente aqui. É tipo uma farinha de milho, um pouquinho mais grossa, tá? Comprei dessa marca e ela serve para cuscuz, bolo, mingau e angu, tá bom? Vem assim em pacotinhos de 500 gramas normalmente, tá? E agora, aqui numa tigela, eu tenho quatro gemas que nós vamos bater essas gemas com uma xícara e meia de açúcar. A xícara que eu estou usando hoje é de 200 ml. 3 colheres de sopa de manteiga ou margarina ou gordura de coco, o que você preferir. E aqui a gente vai bater até formar um creme. Nosso creme fica assim. Agora a gente vai colocar 200 gramas de creme de leite, que é uma caixinha pequena. Vamos colocar 200 ml de leite de coco. Vamos bater mais um pouco. Agora vamos colocar aqui meia xícara de coco ralado, uma xícara de farinha de trigo, vamos acrescentar 250 gramas de milharina. Aqui vai dar em torno de 2 xícaras. Vamos colocar aqui. Vamos misturar. Feito isso, olha que bonita tá a massa do nosso bolo. Vou acrescentar uma colher de sopa de fermento em pó. E agora, por último, 4 claras batidas em neve. Vou colocar a metade, depois a outra metade. Olha só como que fica a nossa massa, bem fofa, bem bonita. Agora eu tenho aqui uma forma retangular em torno de 20 por 30, mas você pode usar qualquer forma aí que você tiver disponível na sua casa. Já está untada e enfarinhada. E agora a gente vem com a massa do nosso bolo. Agora a gente vai assar esse bolo. O meu forno está pré-aquecido a 180 graus. Vamos colocar o nosso bolo então para assar cerca de 20 a 30 minutos, até ele ficar dourado por cima e você fazer o teste do palito, o palitinho sair seco, tá pronto o seu bolo. Nosso bolo já está pronto, deixei esfriar um pouco, olha como é que ficou bonito.
Eu gosto assim. Se você quiser, pode salpicar açúcar refinado ou açúcar de confeiteiro, vai ficar a seu gosto. Mas eu prefiro assim. Vamos cortar para a gente ver como que ficou, né? Olha. Gente, vou tirar para vocês. O primeiro pedaço sempre é mais difícil. Olha aqui como que ficou. Olha isso, gente. Olha. Bem fofinho. E agora a gente vai experimentar. Então agora a melhor hora do vídeo, como sempre, fica para mim e vamos experimentar esse bolo, né? O cheirinho tá muito bom. Vamos ver? Muito bom. Então, meus amores, é isso. Esse bolo fica maravilhoso. Acompanha aí um belo café passadinho na hora. Tenho certeza que quem fizer essa receita vai gostar e muito. Vou ficando por aqui. Conto com vocês para deixar o seu like, o seu comentário, se inscrever no canal. Se você já é inscrito, ative o sininho. Se o sininho já estiver ativado, desativa e ativa novamente, porque tem aí algumas pessoas reclamando que não estão recebendo notificação dos novos vídeos, tá bom? Conto com todos vocês e espero vocês também no próximo vídeo, ó. Beijão e até a próxima. Tchau!